Vamos fazer um box limpo? Box! Box aí! Sem bolar! Pra cima! Isso! Sai! Olha, eu tô. Você tá fazendo.
ele cumprimenta. Contagem protetora. Quando o atleta recebe a bola, tem que abrir a contagem. Não tira ponto, não acontece nada, ok? É só a contagem protetora pra você, criança. Box! Assim, valorizou o Thank you.